Minha gente, olha pra Mel como é chique, hein, Mel? Mel é muito chique. Tu se acha Mel chique? Olha, de pernas cruzadas, com o tênis novo dela. E aí, Mel, esse tênis é confortável? Ah, que legal, hein? Tu queria até dormir com ele, né? Viria direito. Oi, pessoal, estamos aqui chegando numa Burlington. Então, eu vou mostrar alguma coisinha daqui pra vocês, tá bom? Vem comigo. A Maria tá enlouquecida com as lojas aqui. Ah, aqui, ó. É tipo um shopping, né? Tem a de descontos, que eu quero ir também. E a Burlington. Olha lá, Burlington. Vamos ver lá o que é que tem de promoção na Burlington. Na entradinha aqui já tem os kits, né? Por exemplo, aqui tem esse kit da Vinci Canuto por $30. Que tem esses kitzinhos dos perfumes, são 5 perfumezinhos da Calvin Klein por $35. Kitzinho da Guess para homem R$26,99. Aqui, ó, da Kenneth Cole, $35. Bolsa, ó, essa bolsinha aqui tá tão linda, da Steven Madden, $38. Essa aqui, Malibu, $20, que eu nunca vi. Ah, ali tem Calvin Klein. Ó, Calvin Klein, $70. Aqui uma bem grandona da Calvin Klein. Aqui, ó. Essa aqui da Aldo. Cadê o $33. Nine West, $30. Dona Karan, $50. Outra Nine West bem grandona, ó. R$29,99. Ai, que linda essa Calvin Klein. Tava R$188, agora tá $70. Dona Karan, $54. Essa aqui, ó, bem cheia de bolsa, $19. Uma mochilinha, ó, da Calvin Klein, $60. Essa aqui era de $79. Deixa eu ver os valores. Ela tá de $22. Aqui, ó. Dona Karan, $50. Tá linda. Olha essa menorzinha. Mas também muito bonita. Tá de 50. Tá na etiqueta vermelha. Loja enorme. A Maísa já tá aqui fazendo as caretas dela nos espelhinhos. Quanto espelhinho desse? $13. Blusas aqui, ó. $10 e menos. Olha essa aqui. Bonitinha, né? Gostei. Vamos ver aqui. Ó, os casacos. $15. Gostei. Olha isso. $19. Deixa eu diminuir aqui pra vocês verem. $19. Assim, tem que ter muita paciência, viu, pessoal, pra procurar. Mas, ó, quem gosta de brilho, né? Aqui, ó, $8. Deixa eu ver aqui um. Aqui, ó, esse casaco. Tá lindo. Ó, $20. Gente, vocês sempre venham pra esse lugar que tem essa etiquetazinha. Que aqui sempre vai estar um pouquinho mais barato. Aqui, como não é na Ross, que é um pouquinho mais bagunçado na Ross. Então a gente consegue achar. Ó, $8. Ó, mãe. $8. Será que dá pra ir? Eu acho que dá. Menina Maria tá ficando enlouquecida nessas lojas. Tá quase $100. Quase $100 ela, de tanto que já gastou, né, Maria? A Maria só olhando as roupas, enlouquecida pelas roupas. Mas sei não tem dólar suficiente. É.
Não. Ó, o vestido tá lindo, né? 18 dólares. Esse aqui, ó, como ele é. Deixa eu ver. Achei, 20 dólares. Minha gente, esse vestido é lindo, longo, todo no veludo. Mas achei muito caro. 50 dólares. Vamos ver quanto é que ele custava na loja lá. 188. Tá dando pra ver? Deixa eu ver se consigo focar. Mas é 188. Confia em mim. Aqui, esse aqui, ó, todo de festa. 23 dólares. Bem longão. Bonito, né? Pra quem vai pra um casamento. Ó, esse aqui tá lindo. 18 dólares. A Maria nem deixa a gente mostrar. Glamour. Peraí, viu, mãe? 18 dólares. É um longo. Minha gente, olha o que a Maria achou. Que vestido lindo. Ele é todo em veludo. Tem esse negócio. Ainda tem umas asinhas, ó. Ai, que lindo. Maria vai voar. Não vou levar nada. Olha a Maria como tu quer ficar elegante. Quanto, hein, Maria? Que lindo. Mostra aí a frente, Maria. Tá quanto? A minha filha, vou dizer, viu? Pra você ir pra uma festa chique. O resultado. Ó, minha gente, sutiãs, por exemplo, aqui, ó, vem três. De que marca? 19 dólares da Nine West. Deixa eu ver. Aqui, ó, 7,99. Dois sutiãs. De que marca? Não sei. Ó, tem assim, uns precinhos bons, né? Eu achei aqui um lindinho pra Maria, mas a Maria disse que não quer não, que é o estilo que ela gosta. Tá por 12 dólares, 11,99. Gente, é uma infinidade de coisas, até lá embaixo, até aqui, então você tem que caçar mesmo. A gente vai agora, ó, ver que tem uns shampoozinhos aqui. Eu vou só mostrar rapidamente pra vocês. Vamos ver aqui se tem algum. 7 dólares. Eu não tô indicando shampoo porque eu não conheço nenhum aqui. Os que eu gosto mesmo é da Joico. Então, aqui, ó, essa parte de skincare. É uma variedade muito grande. Agora eu também não conheço não esse. Mas, por exemplo, essa vitamina C aqui, ó. Tá R$5,99. Ixi, a Maria não deixa eu fazer meus vídeos, gente. Que ela fica ali conversando. É pra quê? Parece que ela vai comprar. Aqui, ó, tá na promoção. Ultra colágeno. R$3,99. Serum. Deixa eu ver se tem alguma marquinha conhecida. Até agora eu não conheço nenhuma. Não posso indicar, né? O que eu não conheço. Aqui, ó. Esses negócios aqui do nariz, por exemplo, R$3,99. Esse aqui, misericórdia, chega. Eu tava querendo comprar uma roupinha dessa. Ai, achei tão bonitinha essa calça. 9 dólares. Tá bom, tá? 20 dólares. Tem uma diversidade de roupinha de criança. Ah, eu já gostei desse. Ah, 20 dólares. Todo em veludo, mas é carinho, viu? Aqui, ó. Tem vários. Pessoal, tem muito vermelho, né? Por causa do fim do ano, que o povo gosta de comprar, assim. Roupas de bebê também aqui tem uma infinidade, ó. Esse conjuntinho pra menina. 35 dólares, tá aqui por R$9,99. Ó, isso aqui achei chique. Quem mora num lugar frio, né? 22 dólares. É bonito, mas eu acho uma malvadeza, gente, se botar um vestido desse numa criança. Muito pesado. Aqui tem uns remarcadozinhos. Deixa eu olhar aqui o que é isso. Bermuda, R$4,49. Não gostei muito, não. É 7. Olha que lindo. Mas a cor achei feia. É, uma galinha, né? É. Oi, galinha. É, o pezinho. Um bocado de coisa pra criança, pro quarto. Por exemplo, uma garrafinha dessa, tá? R$2,99. Deixa eu ver mais aqui. Um porta-retrato. Esse
R$ 8,99. Ah, um andazar, né? Ou é pra criança ficar parada, sei lá. Quanto é que tá? Ah, é pra criança ficar paradinha, só pulando. É um jumper. Qual o preço desse negócio? $20. E esse aqui é pra criança ficar sentada no tapete. Qual o preço desse? Deixa eu ver. Tem não. Ah, tá. Tem não. Ah, tá aqui, ó. 34, ó. Aqueles tapetes que as mães gostam de deixar os filhos deitadinhos, quietinhos. Deixa eu ver. 17, ó. Aqui, ó, material. Agenda. Como é o nome disso aqui que eu esqueci? Que você planeja as suas planner. 2023. R$ 5,99. Olha essa agenda aqui como tá linda. R$ 5,99. Brinquedo tem um monte. Deixa eu só mostrar só uma Barbie aqui. Olha, Mel, mostra a tua avó. Oh, que lindo. $15, ó. Essa outra Barbie aqui. Só pra mostrar assim rapidamente. $12. E assim tem um monte. Ah, essa aqui, ó. Não sei o que é. É uma bonequinha bonitinha, 17. Tá linda. Eita, sim, tinha um negócio desse lá no Sam's um dia. Lá no Sam's de 27, ó. Lá no Sam's de São Paulo. Eu não lembro, mas eu acho que não eram todos, não. Eram só dois. Era 200 e tanto. Aqui tá 27. Tá saindo na vantagem, né? Aí tem esse lado aqui que é pra coisas de casa. Então tem umas coisas bonitas pra casa. Deixa eu olhar, né? Vamos ver aqui. Esse elefante aqui. Ó, $15. Tem letras brilhosas. Tem um macaquinho. Deixa eu ver o preço desse macaco. $12, ó. $12,99. 13, né? Tem esse menino aqui tocando. Meu Deus, que menino magro. Misericórdia. Olha pra bunda dele. Magro que dói. Quase um palito. Sim, aqui eu não gostei de nada, ó. Tem um macaco preto também. Tem um passarinho ali pra colocar livros. Bonito. R$3,49. Bonito, né? Vou levar. Ah, uma coisa que eu pudesse era levar esses quadros. Eles são muito lindos. Muito lindos mesmo pra você botar numa sala. São enormes. Ó. Que lindo esse aqui, ó. Essa tartaruga aqui, ó. Tá linda. E não são tão caros. Ó, tem uns vasos bonitos, ó. Que lindo esse vaso. $30. E ela é grandão. Aqui já tem coisas que não gosto de dourado. Tem coisas prateadas. E assim vai. Olha. Outro tipo de macaco e uma onça. A onça é $13. E o macaquinho, deixa eu ver quanto é. É um gorila, né? Tem não, preço é de graça. Letrinhas, bandejinhas. Olha que lindinha essa bandeja aqui. Quanto será? $15. Ó, tem uns negócios aqui também muito bonitos, mas são bem grandões. Não dá pra levar, sabe? Olha que lindo esse. $12, minha gente. Que chique. E esse aqui, ó. R$8,90. Ah, tá lindo. A pessoa enlouquece, né? Um lugar assim. R$5,59. Ó, esse espelho aqui é enorme, viu? R$41,99.
aqui, ó, tapetes, almofadas, casacos, tem um monte ali, ó. Lá no final, vocês estão vendo os casacos? Não vou nem olhar, porque é muita coisa. Aqui, ó, manta para sofá, tá em média 16 dólares. Olha as panelas, olha as panelas, que lindas. Olha essa daqui, ó, R$12,99. Aqui tem uma diversidade de frigideiras. Ó, vocês terem uma ideia, R$7,99. E assim vai, que tem muita coisa, viu, gente? Tem até a Mel aqui, ó. Oi, Mel. Ah, eu gosto dessa parte aqui, ó, que você tem um monte de coisinhas de cozinha. Eu acho super interessante pra você escolher, né, que é bom pra você. Aqui, ó, descascador, abridor de latas. Misericórdia, olha como isso é grandão, isso. É uma pazinha pra panquequeira. É o que, Mel? O que é isso? É um escorredorzinho, né? Pequeno. Tá lindo ele. Então eu tava doida pra ver se tinha aquela garrafa que todo mundo compra agora. Esqueci o nome dela. Um preço bom pra as meninas levarem pra escola. Isso, garrafa térmica. Mas não é qualquer um, é o pessoal que compra uma marca específica, que agora me fugiu a memória. Eu não tô dizendo que fugiu a memória, criatura. Ali, ó, tem um monte de coxa, cada uma mais bonita que a outra. Não quero nem olhar para não ficar tentada. Por exemplo, essa coxa queen aqui, ó, 24 dólares. Quantas peças? Não vem dizendo. Eu tô com a mão aqui ocupada, não consigo olhar pra vocês. Deixa eu pegar uma desse outro lado, que ele tem mostrando. Ó, essa aqui, ó. Queen, 34 dólares. 4 peças. Esse aqui, twin, twin, é aquelas camas de solteirão. 45. Queen, o casal, é 54. Tá lindo, né? Agora olha isso aqui, ó. Queen, 59,99, 60 dólares, mas em 8 peças. Ele vem mostrando aqui o que é que vem. Gente, tem várias coisas aqui, ó. Malas, roupas masculinas. Lá na frente, deixa eu ver o que é que tem. Ali tem necessaires. Aqui são ferramentas, né? Coisas masculinas. Não, isso aqui é de ginástica e coisa masculina. Cintos, bonés, meias e assim vai. Tem muita, muita coisa. Se a gente for ficar aqui é o dia. Gente, eu e Maria viemos fazer umas comprinhas ali no final na Burlington. Então não vai dar pra gente vir na DDS Discounts. Por quê? Porque a gente vai ali em outra Burlington. Se eu ver alguma coisa interessante, eu filmo pra vocês, viu?